qual é o nome do quarto que eles dão pras lésbicas? Xana, né? Sabe que dia é hoje? Aniversário da Tayla. E o que que significa? Que eu sou oficialmente a escrava dela por um dia. Né? Correto. Não, gente, aqui no Bonito Hotel você recebe o café na mesa. Eles mandam duas medialunas. Medialunas. Isso aqui eu não sei o que é, ó, tipo uma medialuna, mas sem... Acho que tem outro formato. É diferente. O que é medialuna? Fica aí o questionamento, o que que é? Tipo um croissant doce. Pãezinhos. Doce de leite. Geleia. Cream cheese. E manteiga. E suco frutinhas. De laranja. E frutinhas. Picantinha já. E café. Ah, sim. E tem também aqui os frios que ela trouxe agora. A gente tá pegando aqui o metrô em Moreno. Pra ir pra Tigre, você tem que chegar até Retiro. E aí, pra ir no trem... no trem turístico, você vai pegar esse metrô aqui. Que mesmo bebe café na América Latina. Resumindo, você desce na estação Retiro e aí você tem que pegar um trem, que é esse trem que a gente tá aqui, até Mitre, que é a última estação desse trem. Lá você vai pegar o trem de La Costa para Tigre. E aí esse trem, que é o turístico, você pode parar onde você quiser e subir. Então, no próprio bilhete vai ter lá os horários do trem, que você consegue planejar onde você vai parar e quando você vai subir, etc. As estações que você pode descer, elas são bem bonitinhas, assim, pelo que a gente viu. Tem cafés, tá bem interessante. Isso na minha testa. Essas paradas. Comprou aqui dois bilhetes pro trem turístico, é muito baratinho. Saiu 20 pesos cada um, isso dá tipo 3 reais. Vale muito a pena. E um pouquinho, foi o caminho de como chegar de Buenos Aires a Tigre usando o trem de La Costa, que é o trem turístico. A gente também vai voltar pelo trem convencional. Aí você pode comparar e decidir como você vai vir. Quite this sore.
Aparentemente a gente não escolheu um bom dia para vir. O Parque de la Costa, que é uma das coisas que tem para fazer aqui, está cerrado. Parece que abre só de fim de semana. Aparentemente tem barquinhos, pelo menos, para fazer o passeio. Pra gente não terminar aqui a pouco. Alguém está bem mal-humorada por esse motivo. Que é meu aniversário. A gente já falou isso em outro vídeo. Aí, o Chai Natal. Tá fechado. Realmente. Olha só. Isso é uma das coisas que se tem pra fazer aqui em Tigre. É vir comer no Chinatown. Além disso, tem passeios de barco. A gente vai ver quanto que tá um passeio de catamarã. Então, me informei aqui, hoje tem uma promoção, um passeio de uma hora por R$150. 150 pesos. 150 pesos. E ele vai em três rios. Tá. E tem um passeio que ele sai a 1h30. É um passeio de 2 horas. Ele faz os 5 rios. Só que ele tá 270 pesos. Então a gente vai ficar com esse de 150 pesos. Gente, eu pedi uma tortinha de aniversário pra Tayla sem ela saber. Ah, gente, casal assim, né? Eu dei um pedaço do meu bife pra ela. Ela me deu um pouquinho de macarrão. Boa comida? Maninho, dá pra ver que é feito aqui, que não é industrializado. Bem bom. Gostou do sorvete? Muito, pensei que tava comendo doce de leite. Doce de leite gelado. Doce de leite gelado. A few minutes later. Nessa data querida. Eu tava morrendo de vergonha. Eu já ia falar, não é que não. Obrigada. Acende, apaga. Você tá cantando, muita felicidade. Quer que eu cante inteiro, gente. 8 anos de vida pra Tayla Moda. Tudo. Tayla, Tayla, Tayla. Gostou da surpresa de aniversário, amor? Gostei. Gostou? Uhum. Pior fui eu falando com o garçom, falando que era o desayuno dela. Meu beijo de companheiros. Sim, esse é meu espanhol. Just like a heart trying to the flame. Oh, you let me in, I couldn't sense the pain. Your bitter heart cold to the touch. Now I'm gonna reap what I sow. I'm not seeing red on my own. Achamos um barquinho ainda mais barato, 100 pesos. Então, gente, não compra ali logo onde você chega, que acho que é o primeiro quiosque, né? Sim. Por isso que é mais caro. É? 50% mais caro. Sim. 100 pesos, pra vocês terem uma ideia, hoje equivale a R$18. Sim. Então, parece um valor razoável, né? Uhum. Passei de uma hora de barco? Sim. Legal. Got a feeling that I'm going under,
but I know that I'll make it out alive. I quit calling you my lover. Move on. You watch me bleed until I can't breathe. Sinking, falling. Mais do que suficiente, cara. Nem sei o que eu faria com 2 horas, acho que eu ia gostar. Mas foi muito gostosinho, muito relaxante. Até demais. Muito interessante o jeito que as pessoas vivem por aqui. Muitas casas de férias, eu reparei. Mas parece que ser bem gostosinho. Olha! Que fosse vermelho. Nós vamos fazer o caminho diferente. Nós vamos pegar o trem direto para Retiro, aqui na estação de trem de Retiro. Gente, no final das contas, o trem comum, ele acaba sendo mais rápido, porque você não tem que fazer baldeação lá em Mitre, e é mais barato. O outro você paga 7,50 para chegar na estação Mitre, e depois 20 pesos para pegar o trenzinho turístico. Esse é só 7,50 lá da estação de Tigre. Compensa. O caminho do trem turístico é um pouco mais bonitinho, assim, você vê, do que esse. Esse é um trem normal. Outra vantagem de você pegar esse é que na volta, se você quiser, você pode descer na Belgrano C. E lá é a China, é o bairro chino. Né? Então, como se fosse a Liberdade. Como se fosse o bairro Liberdade em São Paulo. Então, se você quiser já parar lá e comer alguma coisinha.